Bate-bola. Oferecimento Correios, patrocinador oficial do Tênis do Brasil. De 7 a 15 de novembro, aconteceu nas quadras do Tênis Clube de Campos do Jordão o terceiro Grand Prix Brasil de Tênis, com a participação de 32 jogadores de alto nível do país. A vitória desse ano ficou para Caio Zampieri, que de virada venceu seu companheiro de treino, Fernando Romboli, por 2 sets a 1. O Grand Prix tem o patrocínio da CPFL e apoio da Congás, CBT, FPT e Correios, e acontece através da Lei de Incentivo ao Esporte do Governo do Estado de São Paulo, Secretaria do Esporte, Lazer e Juventude. O Bate-Bola mostra agora os principais detalhes do torneio. Caio Zampieri, depois da sua cirurgia no quadril 2012, um grande tempo de recuperação, obviamente recuperando confiança, e agora de novo vivendo o seu melhor momento, Caio. É, com certeza, foi um tempo difícil para mim, né? Eu acho que em 2012 eu fiquei parado completamente. Cheguei a jogar torneio em dezembro só, mas até um ano parado você demora mais dois anos para recuperar, né? Mas agora eu estou me sentindo bem, como antes, sem dores. Então está um ano muito bom para mim esse ano. Tentando dar uma escalada de novo em Futures, tentando alguns challenges, é todo um recomeço. Ah, com certeza, né? Batalhar desde o começo de novo, esse ano eu já ganhei 3 futures, então é importante para mim esse recomeço. Eu joguei challenge, eu fiquei meio mal, meio lesionado. Mas é importante, né? Pegar uma confiança aqui para poder jogar torneios maiores. Você está com 29 anos, obviamente. Em outros tempos diríamos, nossa, já está uma idade avançada. Mas no tênis de hoje ainda se permite sonhar, e sonhar bastante ainda com essa idade, né, cara? Ah, com certeza, né? Eu estava conversando com o Vitor Estrela esses tempos atrás, num torneio que a gente jogou junto. E ele me mostrou uns dados muito interessantes, que entre os top 100, a partir dos 27 anos para cima, são 70% dos top 100. É uma coisa bem... E tem 32, 34, ele próprio tem 35 anos e fez uma final com 34 anos de ATP. Então, acho que o tênis está abrindo cada vez mais espaço para o pessoal mais experiente, né? Não é mais aquele negócio de físico e força. Eu acho que o tênis está ficando muito mais mental do que físico. Além do que, hoje os processos de recuperação física permitem que você, né, que os jogadores, vão dizer assim, mais veteranos em relação aos mais jovens, vocês recuperem mais rápido. Então você falando aí, mas lembrando o Ivo Karlovic, que até é mais velho que o próprio Vitor Estrela, e com bastante sucesso no circuito. Ah, com certeza, né? Acho que hoje tem um estudo da fisioterapia e medicina, essas coisas estão muito avançadas, então você consegue fazer uns exercícios que você consegue recuperar a nível de uma garotada aí de 20, 21 anos, que você consegue estar disposto e bem fisicamente para um outro dia, né? Então acho que isso está ajudando bastante o tênis, os veteranos, digamos assim. Você está com uma equipe muito boa lá com o Elson Longo, cheio de gente também muito motivada a ir para frente, de pessoas que já teve muita experiência também, Ricardo Zevar, Fernando Rombo. Como é que é a equipe lá? Ah, cara, o Elson é uma coisa assim, é um cara que não tem nem palavras para fazer o que ele faz, é um cara que tira do coração, tira do bolso dele para poder viajar com a gente. É um cara que acredita no nosso futuro, na gente. Então, tem o Ocevar, Thiago Lopes, Romboli, Nicolas Santos. A gente está batalhando, fazendo o nosso lá tranquilo, lá no interior. Mas o Elson é um cara especial, um cara que no Brasil eu não vi ninguém fazer o que ele faz. Já tem planos para 2016? Ah, com certeza, né? Eu vou terminar esse ano entre os 300, ali perto dos 300 melhores. Ano que vem quero jogar provavelmente só Challengers para poder jogar os Grand Slam novamente, tentar baixar meu ranking e chegar perto do top 100. Zé Pereira foi até a semifinal aqui do Grand Prix Brasil, mas fazendo uma temporada muito longa, né, Zé? Nós fizemos a conta, mais de 70 jogos no ano, ganhando torneios fora do Brasil, 52 meses na Turquia, mais um na Europa. Conta pra gente um pouquinho dessa sua longa temporada e teus planos aí, como é que estão, principalmente 2016 já tá aí, né? Sim, eu fiz uma temporada muito, muito longa, realmente, comecei em janeiro, né? E fiz bons resultados, bons torneios. Então, na verdade, ontem eu cheguei a ver isso, eu fiz com esse jogo aqui 98 jogos no ano. Contando duplo, contando tudo? Não, só simples. Só simples? 98 jogos, ganhei 70 e alguma coisa, perdi 20 e alguma coisa. Mas é uma temporada assim que eu venho jogando bem, venho evoluindo bastante. Chega no final da temporada, o corpo começa a reclamar um pouco de cansaço, até mental também.
Mas agora eu jogo São Paulo, próximo torneio e depois férias. Então vamos com a energia toda para São Paulo. Sim, ainda obviamente sua meta é chegar ali até os 200 do mundo, que você já chegou perto algum tempo atrás, agora esse ano mesmo na luta. Como é que está esse objetivo? Esse é o objetivo, é quebrar essa barreira, entrar entre os 200 do mundo. Tem esse projeto aí. Acho que eu estou bem perto, cheguei a 232 esse ano. Perdi alguns pontos agora, fiz pontos, mas acabei perdendo. Mas acho que eu estou bem perto, é uma questão de tempo mesmo, continuar o trabalho que eu vou furar essa barreira. Você de casa sabe, obviamente, que o Zé Pereira é irmão da Teliana Pereira, o irmão mais novo da Teliana Pereira. Teliana fez uma temporada espetacular, muito esforço, uma carreira muito difícil. É uma grande inspiração, né, Zé? Com certeza, ela é uma inspiração, é meu espelho, na verdade. Eu vejo ela treinando, vejo ela se dedicando, como joga. Ela é meu espelho, na verdade, de dedicação. Estamos aqui com o Mário Mazzilli, do Instituto CPFL, que já tem uma tradição em investir em cultura e agora investindo em esporte, Mário. Exatamente. O investimento em cultura da empresa CPFL Energia já tem 13 anos de investimento organizado, sistematizado. E agora, a partir de 2015, nós criamos o Instituto CPFL, que eu dirijo, e que incorporou o programa de cultura, as ações culturais, e começou a desenvolver um programa que a gente espera que seja permanente, organizado, de investimento frequente em esporte. Esporte e também qualidade de vida. Não é um esporte especificamente de alta competição ou de alto desempenho, mas um esporte que possa ser voltado para a comunidade da nossa área de concessão. A CPFL Energia é uma empresa que tem que está em 540 municípios do Brasil. Então nós temos uma responsabilidade muito grande de trabalhar para essas comunidades e, assim como nós levamos cultura, começar a levar esportes e depois ampliar isso para outras atividades de investimento social privado. E o tênis, que é um esporte que vai dos 8 aos 80, combina muito bem, né? O tênis combina muito bem porque tem esse aspecto de ser um esporte que, apesar de ter que exigir um pouco de equipamento, uma instalação especial, é um esporte que serve, como você disse, para todas as idades. E apoiar essa realização aqui em Campos foi muito interessante para nós, é uma experiência que nós estamos fazendo e, pelo que eu vi nesses dias, uma experiência bem sucedida. Grand Prix Brasil de Tênis também teve seu papel social importante. Esperador de bola do Instituto Patrícia Medrado. Patrícia aqui do meu lado. Patrícia, conta pra gente o teu instituto aqui em Campos do Jordão, um sucesso. Tudo bom, Zé? Nós temos um projeto aqui já desde 2009, né? A Escola Social de Tênis de Campos do Jordão. Então a gente atende os locais, as pessoas que realmente moram aqui, né? Filhos de caseiros e tudo mais. E é um projeto que faz muito sucesso. E daí eles aqui, a gente atende 176 crianças. E os garotos, como treinam aqui no clube, então quando tem esse torneio aqui, eles vêm também, fazem toda essa parte de educacional, né? Entrevistam os jogadores e conversam, e também são os pegadores de bola do torneio. Então é bem interessante essa fusão aí do esporte educacional com o esporte de rendimento. Você está me contando que são 176 garotos, é muita gente, hein? É muita gente. É interessante porque Campos do Jordão não é passagem, né? Então é meio um fim de linha aqui, mas tem muita gente que mora aqui e tem uma demanda muito grande de atividades esportivas que o município não oferece, né? Então a gente tem recomendações aí que vêm até de psicólogos e de escolas e tudo mais. Então tem feito bastante sucesso. Estou muito feliz, sim. Para você deve ser uma delícia trabalhar ainda com a base, né? Eu gosto muito. Eu acho que esse é um papel muito importante, né? Trabalhar com o esporte como transformação social, né? A gente não visa o rendimento, a gente visa, assim, oferecer a essa garotada uma oportunidade na vida, né? Então a gente ensina eles a encordoar a raquete, né? Entender como é que a dinâmica de um torneio e, de repente, dá um direcionamento. Alguns são até rebatedores para o pessoal aqui do clube, porque não tem muitos tenistas em Campos do Jordão, né? Então eles já estão crescendo, têm essa oportunidade de trabalhar num torneio profissional, vão conhecendo essa realidade e aí quem sabe isso vai definindo também no futuro, abrindo portas para um futuro melhor para essa garotada. Seu projeto aqui em Campos do Jordão tem apoio? Sim, ele é apoiado, ele é incentivado pela lei, ele é aprovado pela lei de incentivo ao esporte, Lei Paulista de Incentivo ao Esporte. Ele tem o patrocínio da Nike, da Trousseau, da Track and Field, da Sonda Supermercado e da VedaCity. Se o Brasil já tem dois mineiros excelentes duplistas, número um do mundo, Marcelo Melo,
Pedro Bernardi, aqui do meu lado, é o mais um mineiro de olho no circuito de duplas. Pedro, obrigado pela sua presença aqui no Bate-Bola, bom de presença aqui no torneio de Campos do Jordão. Me conta primeiro um pouquinho da tua história, para o pessoal lá de casa saber, e você que hoje já está voltado bem para a dupla. Bom, eu comecei a jogar tênis com a influência do meu tio, mais para adolescência, e à medida que eu fui melhorando os resultados, eu fui começando a ter um pouco de proposta dos Estados Unidos, de algumas faculdades, e acabei indo para os Estados Unidos durante um ano, fiz faculdade lá, e deu para melhorar bastante meu jogo de rede, meu jogo de quadra dura, principalmente aqui no Brasil não tem tanto assim, mais focado no saibro, mas deu para melhorar bastante, e faz 2 anos mudei para tênis root, estou treinando na academia lá do Duda Matos, o João Suete também, o Martim que está aqui com a gente. E tem sido uma experiência bem legal, aproveitei bastante esses 2 anos, melhorei bastante meu tênis. E esse ano que entrar agora vai ser um ano bastante satisfatório para nós. Você realmente está pensando em focar sua carreira em dupla a partir daqui? É, a gente está vendo aí o exemplo do Marcelo, do Bruno, o próprio André e o Demoliner que treinam lá com a gente também. Estão tendo resultados bastante expressíveis. Marcelo número 1 do mundo, agora nem falo. Então, com certeza é um caminho a ser seguido e meus resultados estão indo melhores para a dupla mesmo. Como é que é essa adaptação, você vindo de simples para dupla? O que precisa mudar na tua postura mental e técnica, principalmente? Ah, muda muita coisa. É um jogo mais rápido, jogo de dupla, um pouco mais de reflexo. Precisa estar sempre ligado no jogo o tempo todo, porque já não tem vantagem durante os games de saque ali, 40 iguais, é um ponto só decide. E tem que estar ligado o tempo todo, porque 1, 2 pontos decidem o jogo no final. É mais rápido o jogo. Suas armas fortes, obviamente, o saque. Você aqui andou fazendo o jogo com 19 aces, né? Bela distribuição. Teu porte é o saque, obviamente, de jogo de rede. É, com certeza. Focar no saque aí. Quem sabe daqui a pouco sair com essa vitória na final aí. Algum parceiro aí em vista já para o ano que vem, não? É, nós estamos trabalhando. Tem um pessoal na academia, até o Pedro Sakamoto. A gente já fez alguns resultados juntos aqui. E estamos procurando. Não acabou esse ano ainda. Tem mais 2 torneios para jogar. Esse em São Paulo. Então, o ano que vem a gente vai focar na pré-temporada e ver o que é o melhor para a gente. ProTênis realizando mais um evento em Campos do Jordão, sucesso, público e especialmente espaço para a nova geração que é o tênis brasileiro precisa, né? Ricardo Camargo aí com a gente, que fala um pouquinho de como foi o Grand Prix Brasil. É isso aí, Zé. Mais uma vez a gente aqui em Campos do Jordão, essa cidade linda que tem uma tradição no tênis. Esses eventos em Campos do Jordão acontecem há 25 anos interruptamente. Então, assim, uma cidade que respira tênis. A ProTênis é mais um instituto que tem buscado desenvolver o tênis, principalmente o tênis de base, e essa transição que a gente está realmente precisando, né? Tênis brasileiro cada vez melhor, e esse tipo de torneio é para a molecada, essa transição entre o juvenil e o profissional, e é o que a gente realmente sente para o tênis profissional. Então, a realização desses torneios vem exatamente preencher essa lacuna que o tênis brasileiro hoje ainda sente. A gente está passando por um ano difícil para todo mundo, e isso vem impactar também no tênis. Mas tenho certeza que o ano que vem vamos ter um ano melhor. Eu sou uma pessoa muito otimista, muito positiva, e tenho certeza que esses torneios vão elevar cada vez mais o tênis brasileiro. É como você disse, o tênis brasileiro viveu um ano extraordinário em termos de resultados técnicos. Teliana Pereira terminando entre as 50 do mundo, Bellucci entre os 40 do mundo, Marcelo Melo número 1, Bruno com grande campanha, veteranos com André Sá. Tivemos um grande resultado. Orlando Luz chegou ao número 1 do mundo de juvenil também. Então acho que tudo isso é uma motivação para o ano olímpico que temos pela frente. É, essa é a força do tênis, né, Zé? Quando todo mundo fala assim, passou a era Guga, que o tênis vai sentir uma lacuna, e estamos aí de novo, né? O trabalho... Sempre aparece aos heróis, né? É, o trabalho que a gente fez com o tênis feminino, há 6 anos que a gente abraçou essa causa, né? A gente tinha a número 1 do Brasil com o ranking 550, hoje pra gente é uma alegria, você que acompanhou todo esse trabalho que foi feito, hoje a gente tem a Teliana 40 e pouco do mundo, pra gente é uma satisfação ver o Zé Pereira jogando. Então, é isso que motiva a gente, a investir nessa molecada, investir no tênis brasileiro, e tenho certeza que o ano que vem a gente vai ter um ano melhor ainda. Dar o sangue para bater um recorde, isso é determinação. Dar o sangue quando o recorde já é seu, isso é entrega. Fazer um tempo melhor, isso é força de vontade.
ser o melhor de todos os tempos. Isso é entrega. Os Correios vão entregar os Jogos Rio 2016 e junto com eles momentos inesquecíveis. Onde tem entrega, tem Correios.